Bom dia, humanos e humanas, tudo bom com vocês? Hoje é domingo, dia 29 de novembro. Agora são 9h10 da manhã. Eu tenho que editar um vlog, que é o que vocês vão ver, já estão vendo, verão. Eu não sei qual é a dimensão que a gente tá. E aí depois que eu deixar ele renderizando, eu tenho que arrumar todo o meu quarto. Mas isso é um papo pra um outro momento. Então é isso que eu vou fazer, por hora. Bom, manos e manas, eu acabei de terminar o vídeo. Ele tá renderizando, como vocês já viram. Eu vou mostrar pra vocês o barulho que o meu computador faz toda vez que ele renderiza um vídeo. Pode ser 5 minutos, pode ser 15 segundos, pode ser 2 horas de vídeo. É isso que eu ouço e toda vez eu acho que ele vai morrer. Eu espero que tenha dado pra ouvir, se não der pra ouvir eu vou aumentar aqui pra vocês, mas eu juro que esse barulho é real. Agora eu tenho que arrumar meu quarto, porque eu meio que negligenciei essa tarefa nas últimas 48 horas, e agora ele parece uma zona de guerra, e eu compartilho na internet. Essa semana eu meio que voltei a pintar, a desenhar, então todos os meus materiais de desenho se encontram no chão. Bem madura, bem saudável, mas eu tenho que arrumar essa pilha aqui de coisa. Botar naquela caixa ali, colocar naquele armário ali. E, obviamente, tradicionalmente, a grande pilha de roupa da Alice. Basicamente, a vida do ser humano é desarrumar coisas pra fazer coisas e arrumar coisas pra poder fazer outras coisas. E depois que acabar essa belíssima renderização que tá a 3 horas? Que tá a 2 horas e 41 minutos, eu vou ter que fazer a thumbnail do vídeo, porque eu ainda não fiz isso e não dá pra fazer simultaneamente nesse computador. Seguinte, eu almocei faz um tempinho, agora eu tô tomando um belíssimo café e agora eu vou terminar de editar a minha thumbnail para o meu belíssimo vídeo. E depois eu vou fazer o upload dele. Então esse é o update do momento. Depois disso, eu não sei se eu pinto as minhas unhas ou se eu de fato termino de arrumar meu quarto, que eu meio que não terminei, mas eu dei uma boa ajeitada. Seguinte, manos e manas, eu acabei de chegar em casa, eu fui votar, então meio que o último clipe que vocês viram foi eu tomando um café, depois disso eu meio que corri pra ir votar. Então eu cheguei em casa agora e eu meio que eu não sei o que fazer. Tipo, parte de mim quer ter um self-care day e tomar um banho e pintar as unhas, mas ainda tem uma luz do dia. Então, ao mesmo tempo que eu tô pensando, será que eu desenho, será que eu pinto e deixo pra pintar minha unha à noite? Ou eu dou uma trabalhada em mais pôsteres gráficos que eu nunca termino, porque eu tenho dificuldade em terminar projetos, assim como relacionamentos e problemas na minha vida. Porque domingo não necessariamente a gente tem que ser produtiva. Domingo é um dia que a gente pode, sei lá, só relaxar, né? E aí a gente pensa nas outras coisas nos outros dias. É isso, né, que as pessoas fazem normais, as pessoas saudáveis da cabeça fazem. Eu não sei, mas... Bom, eu vou ouvir uma música, acho que eu vou apoiar meu pé nessa janela e ver o pôr do sol, antes que chova pra cacete.
Bibi? Hoje de manhã eu acordei, eu dei uma meditada de uns 5 minutos, 10 minutos, eu não sei, eu nunca conto o tempo. Mas é porque eu não quero ligar meu celular pra meditar, eu quero fazer sem, entendeu, interferências. Mas aí fica meio difícil. Talvez isso possa ser só resolvido se eu comprar um relógio. Ontem eu fiz a unha, pintei a unha de preto, eu tô chocada, quem é ela? Quem é essa gata que tá com a unha super comprida e preta? Eu não pintava minha unha assim há anos. Tá com uma cara de que vai chover. Pra cacete. Hoje é um daqueles dias que tá com aquele clima de verão, de final de ano, sabe? Que finalmente é aquele bafo úmido, que ao mesmo tempo o sol tá quente, mas ao mesmo tempo você acha que vai chover, então pode dar uma esfriadinha. Hoje, pela primeira vez em muito tempo, eu tive essa sensação de final de ano, que é como uma mistura de nostalgia com melancolia, na minha opinião. Eu sou meio triste. Mas é isso. Agora eu vou arrumar um pouco a minha mesa, que tá uma soninha. E aí eu vou planejar o meu mês e a minha semana, porque todo dia 30... ou 31, dependendo do mês, eu monto um calendário pro próximo mês, ou seja, pro mês de dezembro. Caso alguém esteja se perguntando, foi esse esmalte aqui que eu usei, foca filhão, preto sépia da Risqué. Ele tecnicamente acho que não tá mais na validade. Ele não tá na validade, mas tudo bem. Seguinte, manos e manas, agora eu vou pro banco e comprar gilete e quem sabe dar uma passadinha no brechó, mas minha mãe não pode saber, senão a gente vai ter uma treta, porque eu tenho muita roupa, não preciso de mais roupa. Aquela coisa, aquele drama, a gente já sabe, mas antes disso eu vou dar uma hidratada no meu rosto, eu vou passar maquiagem, porque ninguém merece. Mas eu vou deixar vocês apoiados aqui em cima, porque eu tô com preguiça de pegar meu tripé que tá ali. Então a gente vai fazer aqui um... como chama? Um improviso. Dá um zoomzinho na minha cara, né, pra gente poder ver com mais precisão. Ultimamente, manas e manas, mesmo que eu tenha ficado em casa, mesmo que eu fique em casa, eu tenho curtido me arrumar. Não me arrumar, tipo, né, pra uma festa. Mas podia ser também, né? A gente é livre. Passar um hidratante no rosto, preencher a sobrancelha, sabe? Às vezes passar um corretivo se você não tá feeling yourself. Eu sempre falo me usando assim, ai, self-care. Mas é verdade, a gente precisa desse momento, de a gente se olhar no espelho e se sentir bem com a gente mesmo, sabe? Mas acho que eu só vou dar uma preenchidinha nesse vazio aqui dessa sobrancelha. Eu uso esse daqui da Vult, eu nem sei se é pra sobrancelha, eu nem sei qual é a finalidade desse produto. Eu sei que um dia eu encontrei, eu testei, eu vi que ele combinava com a minha sobrancelha. E aí a gente casou, faz mais ou menos uns 3 anos essa história. E eu nunca mais consegui cogitar pagar R$150 em alguma maquiagem da Benefit. Adoraria, porém assim, eu não teria coragem de gastar essa nota. Sendo que esse bagulhete aqui é exatamente da minha cor, da minha sobrancelha. Faz um trabalho fantástico, entendeu? Tá aqui de pé me dá muita nostalgia, porque me lembra de quando eu trabalhava numa empresa e aí eu tinha, sei lá, 10 segundos pra me maquiar. E eu fazia a minha maquiagem de pé aqui, olhando pra mim nesse espelho daqui que vocês não estão vendo. É isso. Manas e manas, basicamente é isso. Eu acho que vou prender meu cabelo, porque tá muito quente. Cadê minha piranha? E eu acho que merece um preso desse hoje. Esse é o look do dia, família. É isso, não tem mais nada. Corta pros clipes do meu celular, que é quando eu vou gravar o restante desse vlog, porque eu não vou sair com essa câmera na rua. Então, vocês vão ter que lidar com a qualidade do iPhone. Eu peço perdão. Seguinte, manos e manas. Esse é o look de colar no banco e resolver BO. Essa daqui é uma bermudinha da C&A, há, sei lá, de 1000 anos atrás. Essa é uma camisa da Forever também, há de milhares de anos atrás. E o meu tênis é um tênis da Superga, que eu comprei num brechó, aliás. Ele tava novíssimo, agora ele tá todo cagado. E essa meia, eu não tenho a menor ideia de onde é que ela é. Eu acho que ela deve ser da Lupo Kids. Corta pros clipes de eu indo pro banco e tentando não sofrer. Baby, hit it. We'll be right back.
Seguinte, manos e manas, acabei de voltar do banco. Foi uma experiência, foi ótimo, passei 45 minutos sentada e eu não resolvi nada. Mas, coitado, o cara não tinha nada a ver com isso, era um problema do sistema. Eu sei que ninguém tá se perguntando isso, mas assim, eu tô em que tá os updates. E agora eu vou almoçar. É meu! E agora eu vou comer, porque eu tô com fome, nem sei que horas são, acho que são 1 da tarde. E depois eu tenho que costurar a calça do meu pai, que ele rasgou, e a gata que vai resolver sou eu. Quantas vezes você escutou a palavra não? Nenhuma, por isso que eu sou problemática. É verdade. Meu irmão também. Eu almocei, tomei meu café, como vocês viram. Aí, agora, eu passei um comecinho da minha tarde trabalhando num pôster. Eu nem sei se é bem um pôster. Hoje, enquanto eu tava no banco, tomando um chá de cadeira de 45 minutos, eu levei meu caderno de desenho, porque eu achei que poderia ser interessante. E aí eu desenhei uns elementos, nada a ver, não tô falando que tá bom, e nem que tá legal. Vou mostrar pra vocês meus elementos, e aí vocês dão a opinião de vocês. Então, enquanto eu tava no banco, eu desenhei essas coisinhas aqui. Nada a ver, acho que foi mais só pra passar o tempo. Mas aí depois do almoço bateu assim um sono, uma malemolência, uma vontade de deitar e não fazer nada. Só que ao invés de fazer isso, o que seria absolutamente antiprodutivo no meu dia, eu resolvi tentar fazer isso no Illustrator. Não sei se é o programa adequado, também nem sei se eu usei a técnica certa. Mas eu curti a ideia, de um modo geral. Vou mostrar pra vocês. Tá ali os elementos. Aí eu tô fazendo isso e eu acho que eu vou na Leroy com a minha mãe, porque ela quer resolver algumas coisas do trabalho dela. E eu adoro uma loja de construção. Eu gosto mais de loja de construção do que muita coisa e muita gente na minha vida. Especialmente a Leroy. A Leroy tem coisas muito legais. Leroy me patrocina. Na real, é a disciplina.